Enquanto um vai buscar a lanterna, eu vou ter que achar água. Agora é só esperar o Piá vir. Fogo lá tá feito, se não tiver apagado. Só esperar o Piá agora. Parece que não apagou o fogo. Café também lá, tô fazendo café. Café campeiro. Agora temos bastante pra hoje à noite. Pra hoje à noite e pra amanhã ainda também. Tem mais de 10 litros de água aí. Ai. Fogo apagou. Tem que fazer outro. Lá foi, ó. Se essas lenhas me ajudassem a queimar, nem isso. Nem pra isso essas lenhas não servem. Ó, já apagou tudo. Tem que pegar mais espinho pra ver se pega fogo de novo. Virar defumado. Se tivesse álcool, facilitava tudo aí. Agora tem que pegar. Esse piá tá demorando.
Não sei se tá fazendo lanterna ainda, às vezes tá fazendo lanterna ainda. Porque não pode pra demorar tanto assim. O cara já tá fora faz uns 30 minutos, cara. 30 minutos. Daqui a pouco eu vou pegar fogo nisso. Caiu o isqueiro aí na fogueira, já era tudo. Pegar e eu vou colocar água aqui já. Aproveitar um pouco. Imagina, a chaleira ficou preta. Preta, preta, preta. É. Ó. Aqui fogo não pegou. Esse piá foi fazer lanterna, porque não pode. Como é que pode? Não pega fogo na vinha.
Nada de pegar esse fogo. Fico tão estressado com um negócio desse. Deixa eu vou socar esse negócio aqui. Tem que buscar mais espinho. E o já tá vindo finalmente. Pensei que já tava fazendo as lanternas, ó. Que nunca dá pra saber, sabe? O bicho some, não é sumir, é desaparecer. O que você tá fazendo meu terreno aí? Tô terendo nada! Pra casa. Agora. Não vou. De graça levar essa blusa. Por quê? O café tá pronto? Hã? O café tá pronto? O que é isso? Quer pão de queijo? Quer ou não quer? Eu quero. Você vai ficar querendo. Dança se tivesse esse pão de queijo aí. A roda? Quentinho. Eles não tem nem. Bora escutar a música então? Bora. Pega aí. Pega as duas. Põe ali na caixa. O que tu acha? Entendeu? Esse café já era pra estar pronto já. Era, mas daí esse fogo ele pega e depois apaga. Eu vou voltar a tomar café. Ah, certo. Eu chegar a ganhar um gole de café. Ó, nem Eu começou. fiz o fogo. Aham. Quando você saiu, peguei e comecei a fazer o fogo. Ó que tua mãe mandou pra nós. Peguei água. Fui lá, ainda busquei água, voltei e tava sem fogo já. Onde você foi buscar água? No Jonas? No Jonas. Alô. Encheu na Mas agora outra? vai pegar fogo, agora pegou. Não foi encher aquela azul também não? Só essas duas? Vai em cima no Cara, eu não sei você, mas eu tô com uma vontade que anoiteça, meio. cara. No meio. Hã? No meio, tá. Aqui no meio. Só falta que o teu pai vai vir aqui de novo. Por quê? Falou que ia vir. Mas tá fumando lá, teu pai. Pior do que aqui então. Tá com olho vermelho, cara. A Verdade? metade das lenhas já foi. Pra acender esse fogo. Ô. Mas agora pega. Não pegou já? Ah, já tá pronto aqui? Não. Tô
esperando ferver essa água aí, que pegar não ferver. Acordou. O que você tá gravando lá? Não tô gravando. Tava ou não? Nada. Teu cu? Vamos ver. Despausa pra gravar.